amantes da velocidade, tudo bacaninha? Como vocês estão? Se cuidando na quarentena, lavando as mãos, álcool gel, em casa? Bacana, é isso aí mesmo. Vocês viram que hoje eu tô vestindo Metal Horse. Quer conhecer aí as camisetas da Metal Horse e os bonés? Entra no site. E a Metal Horse nesse mês lançou os bancos com homologação FIA e também os cintos, olha aí. Veja na tela aí os cintos e os bancos homologados Federação Internacional de Automobilismo. E além da camiseta que eu estou vestindo, não posso deixar de mostrar o boné da Master Power Turbos, as turbinas brasileiras, que agora estão com turbinas roletadas. Olha aqui, ó. Master Power Turbos com as turbinas roletadas. Está atendendo pelo telefone, pelo site. Entre em contato também nas melhores lojas do Brasil, como no Toreto, vende Master Power Turbos. Você está curioso para saber quem é o convidado de hoje? Não está curioso, né? Vamos falar com ele. Boa noite, Luizito Donato. E aí, tudo certo? Boa noite, Jackson. Tranquilo, meu irmão. Como é que tá a nossa Manaus aí? Muito quente, muita chuva, como sempre, né? Mas tudo bem, graças a Deus. Calor sempre, né? Sempre, sempre, sempre. Cara, muito obrigado aí por estar abrindo a porta da sua casa e nos recebendo aí em Manaus, já que temos que fazer a entrevista assim, você não pode estar aqui no estúdio, né? Então vamos fazer à distância, né? É verdade, eu me sinto honrado, Jackson, em participar desse teu programa, é que sempre a gente daqui está acompanhando, mesmo que de longe, mas sempre acompanha. E aqui é sua casa também. Obrigado. Ô, Luizito, nós conhecemos um pouquinho mais, a galera conheceu um pouquinho mais o Luizito Donato, famoso 494. Eu quero saber o comecinho dessa história, hein? Do famoso gol 1.0. Como é que é essa história do teu começo aí, cara? Jackson, a história, na verdade, ela começa antes, né? Desde pequeno, eu cresci, né, com meu pai. Meu pai também gosta de corrida, né? Então, ele, desde pequeno, vem compartilhando essa paixão comigo, né? E daí, ele me levava para as provas de arrancada que tinha aqui em Manaus. As provas aqui aconteciam, Jackson, na rua mesmo, sabe? Numa pista do Distrito Industrial daqui de Manaus. E daí meu pai me levava, né? Mal ele sabia que ele estava alimentando desde ali, jogando gasolina no fogo, sabe? No fogo que ainda estava bem baixinho. Então, em 99, né, quando eu estava lá no terceiro ano do colégio, ele me deu um Gol 1000. Foi meu primeiro carro. Então, a gente começou com aquela coisa de som, de rebaixar, sabe? Mas logo eu fiquei insatisfeito. E coloquei um motor 2000 no carro. Logo, não demorou, porque o motor 1.0 eu ainda cheguei a rebaixar o cabeçote e tal, mas não ia para nenhum lugar. Então, pusemos o motor 2000 no carro e logo em seguida veio a minha paixão, que foi o caracol, né, o turbo. E daí para frente, meu irmão, nunca mais consegui parar. Bom, você nunca... se manteve com o Gol 1000 por um bom tempo, com a Sim. carcaça do Sim. carro 1000, mas com a motorização 2.0 por um bom tempo, então. Isso, esse carro eu fiquei com ele, eu acho que uns 5 ou 6 anos. Participei de várias provas de arrancada aqui em Manaus com ele, sabe? Tive muitas alegrias, mas como naquele tempo, né? Na verdade, até hoje as coisas são bem difíceis, né, Jackson? Principalmente aqui no norte do país, né? A chegada de peça até aqui, de tecnologia, ela demora mais um pouco, entendeste? Então, a gente tinha problema com pistão, com câmbio, entendeu? Mas foi uma história bem legal com esse gol, entendeu? A gente conseguiu ganhar algumas provas aqui, sabe? Chegamos a correr com um carro em Boa Vista, aqui próximo. Então, foi uma história bem legal mesmo, onde eu queria até registrar aqui que do início, né? Nesse início em 99, já em 99, eu conheci uma pessoa aqui em Manaus, o Flávio, né? Que foi meu primeiro preparador, que virou um grande amigo, sabe, me acompanhou, me acompanha até hoje, sabe, até hoje é meu parceiro, meu amigo, meu irmão mesmo. Que bacana. O Gol, tu comentou o Gol ali, agora me deu uma curiosidade, cara, que normalmente nessa época, eu tinha um Passat Turbo, nessa época aí, com a época do Laurus ainda, lembra? Turbos uh-huh. Lauro, tá coradinho, Pizê e tudo. O teu já era injetado? Não. No início era uma 3E mesmo, 3E, né? sem nada, mais adiante a gente colocou uma 40, usou 4 bicos, opa, sabe, já com HIS naquela época, sabe, então nesse tempo já tava, cara, Jackson,
Chegou um tempo que eu ia para a faculdade no carro, né? Já levando o carro para a prova de arrancada e só tinha aquele carro. E um belo dia eu me deparei com o que estava acontecendo mesmo, sabe? Eu olhei para o meu carro na faculdade e vi assim, porra, o carro todo adesivado com Santo Antônio, com metanol, sabe? Uma loucura. Eu falei, bicho, eu tenho que parar com isso aqui, que senão não dava, já não dava mais para andar na rua com o carro. É, já não tinha mais condições de andar na rua, né? Condições, não tinha Nesse mais. período todo do gol aí, de ir ver provas no Distrito Industrial, assistir as provas lá, mas você nunca tinha ido assistir alguma prova, tipo um festival em Curitiba. Qual foi teu primeiro contato com um evento grande assim? Isso, é o seguinte, Jackson, por ver essas provas aqui em Manaus, acompanhar umas revistas que tinha muito naquela época, né? Acho que você lembra muito bem, Race né? Master, Drag Strip, lembra? Exatamente, Race Você Master. tá nelas, né? É isso mesmo, com certeza. Saiu uma matéria do nosso carro, muito legal. Meu amigo Pedro Lessa lá, que é meu irmão também. Então, Jackson, em 2008, eu e alguns amigos, inclusive o Flávio, né, esse meu amigo que era meu preparador, alguns grandes amigos aqui, acho que cinco amigos, no, combinamos e fomos até o festival, né, de Curitiba. E lá, meu amigo, que loucura era aquilo, hein? Que loucura, cara. Quando eu olhava aquilo, sabe, aqueles carros, eu ficava, fiquei, na verdade, muito impressionado. Eu não sabia o que era aquilo, sabe? Aqui em Manaus já tinha alguns carros que vieram do sul para cá na época. O Takeda andava aqui em Manaus, que ele é daqui, né? O Alan, que o Sandro da Sport System fazia o carro dele. Então tinha alguns carros bons aqui, mas lá tu via diversos, né? Era um mundo de carros bons, sabe? E eu lembro bem que nessa prova, alguns carros me chamaram muita atenção, Jackson. Coisa assim que eu nunca mais esqueci. E me fez sair de lá pensando, é isso que eu quero. Então, o carro do Everson. Não sei se você lembra. Qual O é, Everson. Everson? Que categoria que era? Um Força Livre, que era do Ah, Prezão, um quadrado vermelho. sim. Cara, aquele carro, meu Deus do céu. Coisa de louco, coisa de Quais louco. os carros que te marcou nessa prova de 2008? Acho que foi o 14º festival, se eu não me engano, né? Eu acho que foi o 14º mesmo. Olha, cara, esse do Everson, o carro do Gleison era também sempre muito arrochado, mineirinho, né? Sempre naquele estilo de pilotagem bem arrochado. Os Dragster também, cara, foi inesquecível. A sensação, a palavra que eu tenho para te dizer daquele momento foi inesquecível. E dali nasceu uma vontade que estão até hoje aí. Essa vontade nasceu, então, podemos falar em Curitiba. Na volta para Manaus, você já tinha um projeto em mente? Como é que vem esse Exatamente. projeto para montar o futuro aí do Luizito? Exatamente. Na volta para Manaus, já num avião, ao lado do meu amigo Flávio, entendeu? Falei para ele, cara, o que eu quero é um Gol Força Livre quadrado, é o que eu quero. Aí, chegamos aqui em Manaus, né? Procuramos, procuramos, e casualmente o próprio Flávio tinha um cliente que tinha um Gol quadrado, que ele tinha andado uma ou duas provas e estava a carroceria. Certo? Então, nós fizemos, né? Compramos tudo que tinha direito para o carro naquela época, sabe? Inclusive usava aqueles dois HS, aquele sistema de dois HS, não sei se você lembra, aquele turbo e o aspirado, certo? E daí montamos o carro. Demorou um tempo, né? Acho que para montar um carro, tu sabes que não é da noite para o dia, entendeste? E fomos andar com o carro. Na pista aqui na Amazonas Dragway, daqui, que naquela época também foi logo no início, logo quando inaugurou a pista. Então, o carro, cara, tinha muita força, muita potência, mas não andava reto de jeito nenhum, Jackson. Teve situações que eu arranquei numa faixa da pista e ia para outra. Mas era 8 válvulas ou era multi já? Entendeu? Oito válvulas, oito válvulas. HX40, aquele venenozinho que todo mundo usava naquele tempo. O Turbo B de hoje. Exatamente, pronto, pronto. Nem o Turbo B não é, né? Porque o Turbo B tá voando. Todo mundo de turbo. Eu estava pensando até nessa história aí, quando você comentou comigo que dentro do avião já estava fazendo, já estava com o projeto montado na tua mente, que era o Gol Branco. O Força Livre Exatamente. dianteira. E que fim deu para um Gol Branco? Ah, o Gol Branco eu dei para um amigo meu, que já era só carroceria, né? Aí eu dei para um amigo meu e ele seguiu em frente, já vendeu para outra pessoa e daí perdi contato com o carro.
E o que fim e que fim deu e o projeto do Força Livre Dianteira Quadrado? Ó, foi o seguinte, Jackson. Como te disse, né? Eu cheguei a andar com esse carro, acho que duas provas. E as duas provas acontecia a mesma coisa, o carro não dava reto, de jeito nenhum. E daí, inclusive, alguns amigos aqui de Manaus, quando viam, sabe, falavam, cara, para com isso, né? Faz uma outra carroceria e tudo mais. Então, não sei se você conhece, tem um amigo meu, chama Felipe Magalhães, que ele é cliente do Pezão também, andou muito tempo aí em Curitiba, em São Paulo e tudo mais. E foi ele que chegou comigo e falou: Luizito, tem um cara para te apresentar que pode ser que ele te ajude. Aí, quando ele falou no Pezão, eu, porra, lembrei daquele festival. Falei: Pezão, Everson, Gleison, porra, era o que eu queria. E daí, consegui, me passou o contato do Pezão e daí eu expliquei pro Pezão o que eu queria, né? Falei para ele: Pezão, eu tenho uma mecânica, eu preciso apenas de uma carroceria. Então, o Pezão arrumou lá em São Paulo uma carroceria com TC Pinturas. Ele tinha uma carroceria pronta, assim, entre aspas, só tinha Santo Antônio, já de cromo de bidêmio. E daí o Pezão ligou: Luizito, achei o que tu queria. Aí eu falei: Pezão, vou mandar aí minha mecânica para ti. Oito válvulas e tudo. Porra, aquele trabalho para mandar do norte lá para São Paulo, motor, câmbio, não sei o quê. Chegando lá, Jackson, o Pezão recebeu a minha mecânica e daí falou para mim, me ligou: Luizito, bora fazer um negócio melhor, um pouquinho melhor só, vamos fazer um motor multiválvula. Aí, meu irmão, acabou que eu abandonei tudo que eu mandei e fiz tudo desde aí, então. Mas antes disso, você já tinha algum contato com alguns pilotos da Força Livre Dianteira? Até a galera vai ver uma foto agora aí, ó. Você e o João Tasso, nosso querido tiozinho, no Gol Caixinha. Exatamente, meu irmão. Foi uma das provas, né, que teve aqui na pista da Amazon Dragway, que o tiozinho veio aqui. Não sei se veio, acho que veio só assistir, com certeza, mas naquele tempo vinha muita gente daí do sul para cá. E foi quando eu conheci-o, sabe? Porra, desde esse dia, cara, até hoje, o tiozinho é um grande amigo que eu tenho, um grande amigo nele. E lembro dele sentado, como vocês podem ver na foto aí, ao meu lado. Ele falou: Bicho, eu vou te dizer só uma coisa, pé no porão até o final. Ele só te falou isso. Só isso. Tem coisa de João mesmo, né? Querido João. É uma grande figura, cara. Um cara por quem eu tenho amor, sabe, Jackson? Gosto demais dele. Ô, Luizito, mas você, o único contato que você teve foi com o João. Outros pilotos da Força Livre Dianteira, você chegou a ter contato, conversar, ligar, se assim, pedindo alguma orientação antes de ir para o Pezão ou foi direto para o Pezão? Fui direto pro Pezão, né? Na verdade, a luz que me deu foi esse meu amigo, né? O Felipe Magalhães, que já era cliente do Pezão. Inclusive, Jackson, eu me lembro do Felipe me dizer, né, quando eu falei para ele: Cara, eu quero um quadrado, Força Livre. Ele falou: Bicho, eu cheguei, o Pezão chegou a montar um carro desse para mim. Só que eu andei no carro e falei: Isso aqui eu não quero para mim, não, porque o carro anda assim, ó. Então era mais ou menos normal, né? Ele dá uma balançadinha, né? Mas é gostoso, né, Jackson? É, balançar a dianteira o cara corrige, traseira eu já não sei, né? Bora ver, né? Aí, né? Vamos falar em balançadinha então, cara. Eu me lembro muito bem alguns apuros que você passou até no Velopark, Franca. Me conta um Sim. pouquinho aí dos apuros que você passou no Força Livre dianteira aí. Paz. Jackson, é o seguinte, a verdade é que quando eu comecei a andar nesse carro lá no Pezão, né, eu não tinha nenhuma experiência, sabe? Nunca tinha andado num carro tão poderoso como aquele, cara. Nunca, entendeu? Então fui aprendendo e tenho muito que aprender ainda, assim como acho que todos nós, né? Sempre estamos aqui para aprender. Mas eu me passei assim, vivi situações assim que foram, e assim eu ria, a verdade é essa. Se você vê as câmeras on-board que eu tenho aqui, depois do que acontecia, eu tava rindo no carro, entendeu? Então, uma delas, a primeira foi em Franca, né? Teve uma corrida lá, eu nunca, não conhecia Franca, não conhecia pista, mas acompanhava pela internet, né? E Franca é assim, né? Aquela coisa, tenso, tenso, né?
Muito Aí, tenso lá. muito tenso. Então, fomos para a corrida, o Pezão Luizito, a gente tinha posto o câmbio Mendeola no carro, vamos lá, vamos testar e tudo. Falei, vamos. Chegamos lá, quem estava andando também nesse dia, nesse fim de semana, era o Sapinho, o Sérgio, que também é um grande amigo nosso, porque eu tenho muito respeito, né, e admiração também. Então, nós, inclusive, batemos o recorde nesse dia, né, nesse fim de semana, na puxada com o Sapinho. Na próxima puxada, o Sapinho tinha perdido, desculpa, tinha quebrado o carro dele, não sei, não lembro o que, que aconteceu, mas eu fiz a puxada sozinho, né? E daí, aquela preparação toda, bota cinto, capacete e tal, e vai aquecer pneu. Quando eu aqueci o pneu, Jackson, pisei no freio, cadê o freio do carro? Falei, que porra é essa? Olhei para baixo assim, ó, uma poça de óleo, de freio, Nos teus pés. dos meus pés, debaixo do pedal do freio. Aí eu falei, porra, agora vamos lá. Dei a ré no carro, fui pro farol, pensando já, falei, porra. Se eu falar pro Pezão, o Pezão vai fazer eu abordar a puxada agora. É aquela coisa, vai, não vai, vai, vou. Fui pro farol, desceu o Pinheirinho, primeira, segunda, terceira, quando botei a terceira, veio a consciência. Desliga, pô, tirei o pé. Aí nem bati paraquedas, nem nada. Fiz a volta, voltei, o Pezão, o que aconteceu? Vinha parcial mais baixa ainda. Aí eu olhei assim para ele e falei, olha aí, ó. Que isso, Luizito? Eu falei, pisa no pedal, lá no fundo do pedal. Ele falou, como é que tu foi, pelo amor de Deus? Eu falei, Pezão, o carro tem que acelerar, meu irmão. E freio é uma consequência. Deus me livre, que Deus me perdoe. É, A outra. lá sem freio é complicado, bicho. Muito complicado. Mas, ó, eu quero registrar aqui, Jackson. Aquele povo de Franca é um povo sensacional, cara. Sensacional. Eu fiz amizades aí também que me acompanham até hoje, sabe? Pessoas maravilhosas. Foi um fim de semana muito especial e inesquecível também. A próxima, a outra situação, na verdade, mais duas aqui que eu queria destacar, né? No Velopark, né? Numa prova, uma determinada prova no Velopark, depois da puxada, tinha lá no final a vistoria, né? Tem a vistoria. E daí pediram meu capacete para ver como tá, para vistoriar e tudo. E daí, foi visto que estava vencido o capacete. Eu nem sabia que o capacete tinha validade. Aí, porra, fui lá, voltei com o Pezão. E aí, ele falou, vai lá no Regis, que é nosso amigo também, e tem capacete para vender. Cheguei, Regis, pelo amor de Deus, me socorre, eu preciso de um capacete. Ele falou, Luizito, para ti tem que ser isso aqui. Um Simpson. Aí, tudo bem. Botou os três em cima da bancada lá. O grande, o médio e o pequeno. Aí eu provei, o que dei em mim foi o médio. Direitinho. Paguei, ele pôs naquela sacolinha, sabe, do capacete, fui embora. Botei pro box e tudo, falei, Pezão, tá resolvido. Então pronto, ele fazia aquela revisão entre uma puxada e outra, né? Tava uma ajustada no carro e tudo. Daí chegou a hora, chamaram a força livre dianteira. Jackson chamou a força livre dianteira. Ali é a saída de box. Aí eu fui pro carro, né? Com o capacete no meu colo aqui. Quando chegou na hora de pôr o capacete, tudo, já próximo do farol. Quando eu coloquei o capacete, Jackson, ele ficou bem aqui assim, ó. Puxei assim para baixo, que porra é essa? Tirei o capacete, quando eu vi, era o P, meu irmão. Ele me deu outro. Largou daquele jeito? Daí, mais uma vez, eu pensei, porra, se eu falar pro Pezão, a borda não vai. Eu falei, dá sim. Peguei, puxei o bicho para baixo assim, e vamos que vamos. Quando o carro largou, e eu chamei a segunda, Jackson, ele fez assim, ó. Levantou aqui, ó, aquela parte do Simpson que é assim, não é? Levantou. E eu conseguia ver o campo da minha visão, não era inteiro. Era do meio para cima. E lembro que essa puxada também era muito importante, que era com o nosso amigo Ricardo Miak, né? O cara, Nossa. grande campeão da Força Livre, eu falei, não posso, eu tenho que acompanhar. Então eu fui assim mesmo. Segunda, quando aconteceu isso, eu falei, porra. Consigo ver o shift light. Estou conseguindo ver o muro da pista aqui. Vamos assim mesmo. Chegou no final, quando chegou aquela faixa laranja, né? Que é o início, o fim dos 402 metros. Isso. Eu falei, pô, agora chegou a hora do parquet. Quando eu faço assim, o carro já pô no muro. Bateu no muro. Então, pisei no freio, né? Já tinha batido o parquet, pisei no freio. Mas aconteceu uma situação muito inusitada. O carro, Jackson,
Ele levantou as duas rodas traseiras, assim, tem vídeos aí, inclusive, que... Eu acho que vai ter, o pessoal vai conseguir ver uma foto agora com o carro, com o eixo traseiro totalmente no ar. Muito, levantou demais. É, eu consegui ver, assim, porque esse carro força livre dianteira, ele tem o capô muito alto, né? Aqui, a gente Sim. quase não vê, assim, no início, assim, no chão. Então, o carro fez assim, ó. Eu olhei, quando eu vi o chão, falei, meu Deus, virou para frente o carro. Aí, pulou para queda, ajustou o carro, bum, baixou. Aí, e viu a risada. Kkkkk. Graças a Deus, deu tudo certo, sabe? E por último, né? Uma situação que foi também, achei muito engraçada, até. Numa final também do Velopark, o nosso amigo Jader Crollo, né? O cara que, porra... Eu admiro demais, respeito demais também, e fiz uma grande amizade. Naquele tempo ele estava andando de Vectra na Força Livre, né? Então ele, na final, a gente alinhou e tudo mais. Melhor dizendo, um pouco antes da largada, o Pezão entrou no meu carro para fazer uns ajustes na Futec, sabe? Que achou por bem. E para fazer os ajustes, como o Pezão é bem maior que eu, ele teve que tirar o volante do carro e pendurava assim, né? Naquela. E pôs de novo e pronto, entrei no carro, me ajeitei tudo e vamos. Quando eu larguei, Jackson, largar sempre assim com uma mão aqui no volante, né? E a outra aqui já esperando para passar a segunda. O volante, vuf, no meu colo, veio no meu colo. Eu larguei o volante, coloquei na perna e peguei no cano e fiz assim, ó. E pedal de novo, aí o carro vai pro muro de novo. Aí eu falei, não dá. Aí o pessoal foi lá, o que aconteceu? Tu largou na frente. Eu falei, olha aqui, porra, o que aconteceu? Volante na mão. Ô Luizito, você também teve um susto, podemos assim, um susto não, foi até uma coisa estranha. Você e o Sérgio largando em Franca, né? É verdade, Jackson. É verdade. Voltando àquele fim de semana, né? Ah, voltando lá. Tantas histórias daquele fim de semana, engraçado que lá em Franca a corrida é sábado e domingo, mas nesses 2 dias, tanta história, meu. Tanta história. Então, foi na nossa segunda puxada, se eu não estou enganado, né? Ali 200 metros, né? Os carros muito iguais, né? Era uma briga, assim, por pouca coisa, entendeu? Então, lembro bem, né, que nessa puxada especificamente, o Sérgio reagiu melhor do que eu. Pulou na frente, mas naquela puxada, meu carro estava melhor naquela puxada, né? Então eu cheguei perto dele muito rapidamente. Coisa que quando a gente chegou nos 200 metros, na linha dos 200 metros, estava assim, vamos dizer que o carro dele aqui, né? Na verdade, que ele estava nessa faixa aqui, e eu estava assim, quase na metade do carro dele já para passar. Então, lá em Franca, tem. Passa os 200 metros, né, e desce assim, e tem uma curva à esquerda, certo? E depois uma faixa de brita. Cara, que loucura aquilo, bicho. Eu lembro muito bem de ver a sombra do paraquedas do Sérgio passando pela minha frente, assim, ó. A sombra! E daí ele passou direto e eu consegui fazer a curva ainda. Desci para dobrar o paraquedas do carro, né? E lembro de ver o Sérgio. Falou, pô, meu amigo, quase tu bate na traseira do meu carro. Eu falei, pô, sério, eu não consegui parar, meu irmão. Tava tão gostoso de acelerar que eu resolvi acelerar mais um pouco. Mais uma, né? Mas aí tinha feio ainda, né? Mais um. E lá também, em Franca, por ser descendo, né? Quase todos os vídeos que a gente tem aí do carro nessa prova, quando batia o paraquedas, o carro ia também com as duas rodas traseiras fora do chão. Ali é É uma. descer a pista lá, né? Exatamente, exatamente. Mas foi inesquecível. Esse fim de semana foi muito legal. Mas histórias que vai ficar na mente e algumas fotos e vídeos para a gente ver, né, Luizito? Sim, com certeza. Com certeza. Na lembrança e serve de aprendizado também, né, É, Jackson? com certeza. Experiência. Quero pedir para você como é que é morar em Manaus, e a logística para ir nas provas, agenda, voltar. Deixar o carro longe. Como é que é a logística de quem mora em Manaus para vir numa prova no Rio Grande do Sul, no Velopark, por um exemplo? Cara, Jackson, primeira coisa, eu acho que o essencial, né, o primeiro ponto é tu teres alguém que tu confies, uma pessoa de confiança para cuidar do teu carro, não é verdade? E essa pessoa, no meu caso, é o Pezão.
né? Então, muita coisa a gente resolve por telefone, sabe? Muita coisa. Pezão, ele me liga, Luizito, tem que fazer isso, e daí a gente vai fazendo conforme pode, é claro. Mas a logística é bem, principalmente o meu deslocamento daqui, vamos dizer, para o Vela Parque, sabe que é longe, não tem voo direto, entendeste? E as provas no Vela Parque é quinta, sexta, sábado e domingo. Não, na verdade, sexta, sábado e domingo, né? Isso. Então, tinha que sair daqui quinta noite, voltar segunda, entendeste? Então, a logística é bem complicada, mas a coisa acontece aí, né, Jackson? Né? Aí estão os melhores, né? A pista, né, referência no Brasil é o Vela Parque, não tem jeito. Né? Aí vão pessoas de fora do Brasil, Andaí, Acelerai, né? E daí tem que ser aí, não tem jeito. Até ter uma outra pista, né? Vai ser sempre aí, entendeu? E aí é um lugar maravilhoso, né, Jackson? Tem pessoas aí da melhor qualidade aí, Até grandes amigos. aproveitando a deixa, porque você tem uma pista no quintal de casa, que é o Sim. Amazonas Raceway. Sim, também é uma pista muito boa, né? E é uma pista muito boa, 402 metros era até 2 anos atrás. E por que toda essa questão, então, de fazer toda essa logística, viagem, carro e andar no Velopark? Sendo Pois que é. tu tem uma pista de qualidade com números bons no quintal de casa. Com certeza. Essa pista aqui já provou que é uma pista boa, né? Os números não mentem, né, Jackson? Não mentem. Não. Vamos supor, um amigo, falando da minha categoria, da minha ex-categoria, né? A Força Livre Dianteira. O Maicon Canezinho, né? Veio aqui, enfiou 8-2 aqui. Naquele tempo era um tempo sensacional. Ou seja, a pista funciona. Ele tem vários números, né, de carro diferente que comprovam isso. Mas é o seguinte: aqui não tem nenhum carro dessa categoria. O Maicon trouxe o carro eventualmente aqui, levou de volta, né? Eu tentei andar aqui também, levei de volta. Entende? Então é bom, né? Tu olhar para o teu lado e ver o Sérgio, o Sapinho. Né? Olhar o tiozinho, olhar o Jader, como eu tive a oportunidade, olhar o Kaká Daoud, como eu tive a oportunidade, Ricardo Miak, entendeste? E outros tantos aí, né? Que, pô, isso é muito gostoso, né? Isso daí serve de combustível para a gente, né, Jackson? E aqui, infelizmente, nessa categoria especificamente, não tem. Esse foi o motivo que fez você andar, principalmente no Velopark, porque você andou em tantas outras pistas do Brasil, né? Andamos em Franca, andamos em Piracicaba, bastante em Piracicaba, que também é uma pista sinistra, né? Ou tanto já passaram direto ali, várias histórias também. Em Uberlândia, que é um lugar que eu pude andar uma vez só, mas que lugar sensacional também, Jackson. Que lugar é aquele, meu irmão? O fim de tarde ali, aquela coisa, parece um quadro, meu irmão. Cinematográfico aquele lugar. O pôr do Mas sol na Irlanda é incrível. perfeito. A pista, a estrutura daquele lugar, sensacional. Mas sempre tinha alguém do lado, né? O grid da Força Livre sempre tinha. Aqui, infelizmente, essa categoria não tem, não existe aqui, né? Tu pretende um dia vou andar em Manaus ainda? Cara, é o seguinte: aqui é minha terra, né? Aqui está meu povo, né, Jackson? Aqui está a minha família, né? A minha família, Jackson, é um bem que eu tenho. Sabe, que é o que eu tenho de mais precioso. Então, o meu relacionamento com meu pai, com a minha mãe, com as minhas irmãs, ele é um relacionamento muito especial. Então, eu sempre fiz questão, né, de mostrar para eles qual era a minha paixão, sabe? E eles nunca conseguiram ver, a não ser o meu pai, né, que pela primeira vez, quando me acompanhou numa prova de arrancada, pela primeira vez, quando me viu andar no meu carro, no meu Força Livre amarelo, 494, eu bati meu primeiro recorde no Vela Park. 8.300 e 33. Diga lá, Jackson. eu É sabia, você. eu ainda berrava. Está aí. O novo recorde, Luizito Donato. Lembra? Arrepio, meu irmão. Sensacional. Que dia foi aquele, Jackson? Cara, foi Que muito dia foi legal mesmo. aquele? E foi um número assim. Olha, eu também me arrepiei aqui, mano. E foi um Legal. número que foi um baque, né, para a Força Livre Dianteira naquele dia, né? Cara, nós tivemos, assim, eu vou dizer, a sorte, né, e a competência do Pezão de conseguir desenvolver um carro muito competitivo, sabe, Jackson? Vou te falar que eu nem sonhava com isso, né? Quando o Pezão falou, vamos fazer o multiválvula, eu falei,
Beleza. Naquele tempo, a minha ideia era montar um multiválvula e trazer para Manaus. Só que na primeira vez, né, que eu fui andar no carro, foi já no Vela Park. Na primeira prova, nós já fomos campeões da etapa. Já virei 8-9 na primeira prova. Então, eu falei, o que que é isso? É aqui o negócio. Naquele dia, já nasceu uma paixão ali pelo aquele lugar, sabe? Eu me identifiquei. Pronto. A palavra certa é essa, identificação com o Vela Park. Então, cara, nessa prova, né? Isso foi em 2012. 12. 12, que eu comecei a andar no carro. Já em 2013, né? Eu não sei, não lembro qual foi a etapa do Vela Park, do VP Series. Nessa oportunidade que meu pai me acompanhou, né? Pela primeira vez. Meu pai e um grande amigo meu que eu tenho aqui de Manaus, o Alisson. Lembro que nesse fim de semana o carro tava um animal, sabe, perfeito, mas de uma hora para outra aparecia um problema elétrico no carro. A gente ia para o farol e o carro não carregava de jeito nenhum, não carregava, ninguém sabia. Lembro que naquela oportunidade o Anderson da Fulltech, nosso grande amigo também, tentou, e daí nasceu mais uma amizade nessa oportunidade. Nosso amigo, seu amigo, grande Pancho Zica. Lembro dele. Semana passada foi o meu convidado aqui. Com certeza, assisti na íntegra. Eu não poderia perder essa entrevista, sabe? Ô Zica. Música. É zica mesmo, hein, mano? Como ele diz. Jackson, então, lembro dele, a gente no box já sem saber o que fazer. E daí o Pezão falou: Luizito, tem esse eletricista aqui, o Pancho, né? Ele fez, tinha acabado de fazer o carro do Vagnão, do nosso amigo Vagnão. O Wagner Lacerda. Então, deixa ele dar uma olhada. Eu falei com toda certeza. Cara, Jackson, naquele dia já o Punch mostrou o que que ele era. Sabe? Aquela coisa, o Punch é daquele jeito. Tá mexendo no carro, não chega perto. Deixa só. Deixa só. Cara, ele mexeu, foi. Daí eu lembro de uma coisa, de um fato muito inusitado. Tinha um fio que saía assim, ia para cá, para outro lugar, um fio. Aí eu olhei aquilo, ele falou: vai lá, tenta lá. Cara, recorde na primeira. Na primeira. Então, puta merda. Mais um. Seu pai, o Alisson e o Pancho. E o Pancho. Cara, sensacional. Bicho, eu. Porque assim, Jacques, eu vou te falar uma particularidade minha, né? Quando eu estou andando. Estava andando no meu carro, eu nunca me preocupei com placar, nunca. Se eu falar para alguém que eu consigo olhar, passear, não consigo. Eu não consigo, né? Isso daí é um defeito, eu não sei, mas eu nunca me preocupei com isso. E minha puxada, normalmente, no final, parei, todo enrolando o paraquedas do carro, nem sabia que era recorde nem nada. Quando eu vi, lá vem o pezão que nem o louco numa motinha. O que foi? Caramba, bicho, são tipo de sensações que, cara, um recorde, né, Jackson? Uma coisa que, meu amigo, é inesquecível, cara. Inesquecível. E tendo a bênção, melhor dizendo, de estar meu pai ali, de poder abraçar o meu pai, dividir isso com meu Como é que pai. foi isso? Como é que foi essa reação do teu pai essa hora, cara? Cara, meu pai chorava. Eu chorava, meu pai chorava, meu amigo chorava, sabe? Era uma loucura. Mas é legal, é gostoso. Cara, que é isso? Só para quem tem a oportunidade de experimentar isso, né, Jackson? Sabe do que a gente está falando? Estamos falando aí de 2012, 2013, 2014, o Velopark passou por aquele período de reconstrução. Isso. E 2015. Acho que Cara. 2015 marcou aí um ano para ti top, né? Cara, 2015, em termos de desenvolvimento do nosso carro, foi assim o ano, sabe? A gente estava 100% focado no VP Series, todas as provas, mas o carro, cara, eu acho que nós andamos até a etapa de setembro, se eu não estou enganado, ou eu não sei, mas todas as etapas, salvo engano, desculpe se eu estiver enganado, mas todas nós ganhamos todas as etapas. Tá? Em agosto veio mais um número que foi sensacional, que foi Sim. 8189, que mais um recorde.
sabe, o carro estava assim, em termos de desenvolvimento, estava sensacional, Jackson. Viramos esse tempo, eu nunca esqueço. Viramos 8.189 com 3,5 kg de pressão, Jackson. Tu sabes que isso daí, para um carro de corrida, uma turbina grande, não é nada. Eu chorava do pezão, pezão derrete tudo, desce tudo, bota tudo para descer, que eu queria. Eu queria, bicho. O meu sonho era ter entrado nos sete ali, sabe? Mas teve uma outra oportunidade, e daí veio um problema pessoal meu, sabe? E daí eu tive que, entre aspas, interromper meu sonho, sabe? Foi uma fase difícil, uma fase triste para mim, sabe? Só que também uma fase de aprendizado, né, Jackson? Eu acho que na vida, as coisas boas a gente aprende, as que a gente passa o medo a gente aprende, e as difíceis a gente aprende para poder ajeitar as coisas boas no futuro. Então Com acho certeza. que é isso aí. Cara, você foi alguma vez incomodado pelos argentinos? Cara, naquele tempo já tinha o Viturro, né? Cara, eu lembro de uma passada desse da Saveiro ainda dele. Meu Saveiro amigo, vermelha. que motor é aquele daqueles caras, hein? Que motor, eu lembro de estar sentado na arquibancada, né, olhando. Era treino ainda, as categorias todas misturadas e tudo. Eu já tinha, era treino livre, né? Cara, eu lembro de ele acelerar a reta do Velopark e canta pneu reta inteira. Meu Deus do céu, o que que é isso, meu irmão? Tem isso. Desde sempre tiveram muito motor, né? Muita competência. E tá aí, os números estão aí hoje, né, Jackson? Olha o que o cara fez. Acabou Então, com tudo. tu imaginava que ia chegar num tempo de 7.388 a força livre dianteira, Luizito? Jackson, Em honestamente, 2015, tu pensava isso? não. Como eu ia te falar, honestamente, acreditava, vamos lá, 7.8, 7.7. Mas isso daí, meu irmão, também não imaginava que as coisas iam desenvolver tanto, né? Desenvolveu muito, né? Desenvolveu muito parte eletrônica do carro, que hoje é, cara, essencial, né? 70%, né? Não é verdade? Parte mecânica desenvolveu mais ainda, essa coisa de turbina, de duas turbinas, né? Como estão usando Uau. agora, né? A pista do Velopark, meu amigo, desenvolveu demais, né? Então, essa soma de fatores, né, Jackson, desagou nisso, né? Mas te confesso que eu não esperava tudo isso. É porque que nem nós falamos agora do Fernando, né? Que é da equipe Viturro ali, né? Com o gol agora. Ele entrou com parcial de 1,27, entrou de 4,8 nos 201, mano. É isso, meu amigo. Jackson, em 2015, quando eu virei 8.1, eu lembro que eu entrei nos 200, 5.4. Olha que 5.4. cresceu de 201 para os 400. E a gente, o pouco que eu sei, né, me leva a acreditar que os 200 metros eles falam tudo, né? Os 100 metros falam tudo, né? E o que esses caras fazem, o que ele fez é pornográfico, né? Oh, nós falamos aí de Viturro, Sapinho. Para você, Luizito, hoje, qual equipe aí que tu acha que é a equipe da arrancada brasileira na força livre dianteira? Cara, eu vou te falar, né? O Viturro, né? Os argentinos, eles estão muito bem, né? Estão muito bem. Mas tem o Branco, né? Daí do Sul, que anda bem demais, tem números aí que estão aí para comprovar isso. É um cara que eu admiro demais, sempre acreditei muito no potencial dele, né? O Sapinho tá aí também, meu irmão, com esse carro maravilhoso aí, sensacional. Carro lindo, não só lindo, mas que eu acho que vai revolucionar em termos de essas carrocerias vão ficar para trás. Agora tá aí, tá? Os números estão mostrando que o que acontece é o G6, né? E eu acho que é isso, cara. Esses caras aí, eles são a referência do momento, são eles, né? Isito, podemos dizer que o 494 se aposentou? Cara, Jackson, foi uma história de amor, né? E essa história, ela foi uma história muito bonita, né? Cheia de boas recordações, como nessa conversa legal aí eu estou tendo a oportunidade de contar para você e para os seus espectadores, né? Mas ela chegou ao fim. Eu vendi o carro, né, para uma pessoa que, inclusive,
sob sua indicação, né? Fábio Moura, que se transformou num cara, num grande amigo meu, um cara simpático, né? De bom coração. Vendi o carro para ele, né? Então, acho que chegou a hora de novos sonhos, né, Jackson? Como assim? Até vamos mudar agora. Passado ficou, os recordes ficaram. Futuro do Luizito. O Luizito volta a andar. Cara, eu já pensei em parar de andar, mas eu não consigo. Te confesso, sabe? E por muito tempo, né? Desde que eu parei, eu já comecei um novo projeto com o Pezão. Esse projeto não é desse ano, não é do ano passado. Já vamos para o terceiro ano. E não consegui parar, né? Eu não consigo me desligar da arrancada. Assistir programas como o teu, todas as provas de arrancada, eu estou em frente à televisão assistindo pelos sites aí dos nossos amigos, sabe, que sempre estão transmitindo, né? Hot Campinas, sempre eu estou ali, sempre, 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 enorme, meu amigo, meu irmão, esposa Gente dele boa pra também, caramba. sempre, sabe, são pessoas, cara. A arrancada, ela traz isso pra gente, né, Jackson? Traz vários anjos que traçam no nosso. Cruzam o nosso caminho e temos a sorte de carregar para sempre. Então, assistindo essas provas, me chamou a atenção, assim, né? O Chevette no Brasil, né, Jackson? Bora ser mais direto, né? Pode. O Chevette hoje é a coisa que acontece, né? Tá todo mundo assim, sem saber o que está acontecendo, né? TTB, né? O esforço ali do traseiro. O que que o Brian fez? O que que o Zé Louquinho faz? Né? Cara, isso daí eu te confesso, me chamou minha atenção. Eu resolvi, né, em contato, em conversa com o Pezão, no início, né, era um TTB. Nunca andei de tração traseira na minha vida. Desculpa, desculpa. Eu aprendi a dirigir em um Chevette. Em primeira mão, eu aprendi. Mas eu só aprendi. Então, o Pezão falou, Luizito, vamos montar um TTB, né? Que é uma categoria boa e tudo mais. E daí ele falou, cara, vamos começar a procurar a carroceria aqui, né? Vamos para essa história. Procuramos aí e tudo mais, e nada se enquadrava naquilo que a gente queria, né? Que era uma carroceria que a gente tivesse a oportunidade de fazer do início, sabe, Jackson? Porque eu sempre penso que um carro de corrida é uma coisa que tem que ser do teu jeito. Cada um tem o seu jeito, né? Todo mundo quer o melhor, mas mesmo assim, todo mundo, cada um tem a sua particularidade, né? E daí foi quando o Pezão me indicou o Tom, né? Da De Pauli, que De é um Paulo. cara que sabe demais, né? Sabe muito, muito, é referência no Brasil inteiro, né? E daí comecei a conversa com o Tom, sabe? Tom, um cara muito paciente, muito competente, sabe? É sensacional. As ideias do Tom são, elas não cabem no Brasil, né? Elas vão muito além mesmo, né? Então, o Tom sabe que eu gosto de carro leve, sabe, né, que eu gostava do Força Livre dianteira. Falou, cara, eu vou te dizer uma coisa. Faz um Força Livre dianteira. Parece mais contigo. É um carro, olha o que ele me disse, é um carro mais seguro. Então, eu vou te fazer um carro que tu vai guiar com uma mão a pista inteira e acho que vai dar certo. Aí eu falei com o Pezão, ele falou, cara, vamos lá, vamos lá. Tá, mas é TTB? Não, Força Livre Traseira, FLT. O nosso Ai, ai, ai. novo sonho é um Força Livre Traseira. Cara, tu já imaginou que tu vai andar em 4,5 segundos, 4,4 em 201, 6,9 ou 7,0 em 402? Pois é. Então, eu quero aprender, né? Tenho muito a aprender, né? E se eu conseguir, Jackson, andar perto dos caras, vou estar muito satisfeito, sabe? Hoje em dia, quando a gente fala em força livre traseira, o que vem na cabeça é o número do Brian, não tem como. Mas não tem como comparar, né? O Brian é esse cara aí que todo mundo já conhece, super simpático também, muito competente, né? À frente do guiando o carro dele. E quem sabe, se eu chegar perto, eu já vou estar muito feliz. Eu tô louco para voltar para o Velopark,
para encontrar os meus amigos, para respirar aquele cheiro de metanol. Eu tô, cara, não vejo a hora. E tu vai vindo de Chevette Força Livre traseira. Óbvio que a configuração não vai ser um OHC. Cara, é o seguinte, os argentinos estão aí para ensinar a gente, né? Estão aí para ensinar a gente. Então, a essência, vamos dizer, o corpo do meu carro, né? A estrutura física vai ser aquele motor que o pezão sabe qual é a receita, né? Mas, como eu quis falar ainda há pouco, os argentinos estão aí para nos ensinar essa novidade do compound, né? Opa! Nós vamos usar esse artifício, né? Inclusive, em primeira mão, né? Eu estou falando aqui com você da minha casa. O meu amigo Pezão acabou de mandar um WhatsApp para mim, né? Mostrando aí, em primeira mão, coisa de 10 minutos atrás. Não sei se dá para aparecer aí. Tá, Vou dá para mostrar para ver. você. Vou mostrar para vocês aí. Deixa eu ver aqui. Já, olha aí. Duas turbinas no lugar. Que Nosso coisa sonho mais está aqui. E eu quero dizer que estou muito feliz, muito esperançoso. você não tem este E vamos para recadinho, frente. mas você pode Vamos para instalar frente. no Santo Ever. Pô, tá que nem dar um pirulito para uma criança, um chocolate agora pela cara. Cara, olha aí. Não consigo ter outra expressão. Não consigo. Cara, tô muito ansioso para ter a oportunidade, né? Sempre, tudo que eu faço na minha vida, Jackson, eu peço orientação, permissão de Deus. Eu peço a Deus que me permita realizar meu sonho de conseguir andar nesse carro, andar bem, sabe? E viver mais essa experiência. A troca da força livre dianteira para traseira foi porque pelo que os Chevettes têm feito no Brasil. Sim. Como é que você tem estudado essa categoria para a hora de sentar no cockpit e acelerar? Ou nem pensa nisso? Só pensa em sentar e pé. Cara, eu vou te falar. Eu estou confiando muito no que o Tom me disse. Ele tem responsabilidade, viu? Porque ele falou que pela primeira vez eu vou andar no carro de corrida. Essa, uma mão aqui e outra mão aqui, ó. Então, eu estou confiando nele. Mas, pelo que eu vejo, né? A gente tem que estudar também, né? Estudar é ler, é ver os vídeos, né? E eu acho que esses carros, quando são bem montados, né, Jackson? Eles andam bem, andam reto, com segurança, freiam bem, né? Onde eu quero andar é no Velopark. Velopark, ao meu ver, é uma pista muito segura, né? Tem estrutura muito boa. Então, é uma questão de ir aos poucos, né? Conhecendo o carro, ir andando, né? Pezão, ele vai assistir esse vídeo, vai dizer que isso é mentira minha, porque lembro da primeira vez que eu fui andar no Velopark, no Gol. Ele falou: Luizito, acelera só os 200 metros. Quando eu vi, Sim. eu tava batendo os 400, o paraquedas dos 400 já. Ele falou: porra, eu te falei que era para acelerar só a metade. Agora ele vai ficar no modo de emergência, vai desligar nos 200 o carro. Então, eu acho que ele vai ter que fazer isso. Mas vai ser legal. Tenho fé em Deus que vai ser legal. Isito, vou fazer um bate-bola com você agora. Eu faço a pergunta, você responde na hora, fechou? Beleza? Bate-bola fora das pistas de Luizito Donato. Com qual piloto você sonha largar lado a lado? Cara, hoje o Brian parece que nessa categoria parou, né? Parou. Então, eu quero andar do lado do mestre Zé Luquinho. Hoje Nossa. o sonho é esse. Que piloto você admira? Que piloto que Cara, você admira hoje na arrancada? hoje no cenário atual, o Kaká Daoud, ele é o cara que é sensacional como piloto, como pessoa, né? O cara tem um conhecimento muito, né? Não dá para calcular o conhecimento que ele tem. Então, como piloto, hoje é o cara que eu mais admiro, é o Kaká. Sem ser a tua equipe, qual equipe que você mais respeita no Brasil hoje? Você olha e diz assim, pô, tira o chapéu. Cara, a Julieta é uma coisa de louco, né? Os caras, os carros que o Wilson faz são admiráveis mesmo, né, Jackson? São carros que entram na pista e dão conta do recado, né? Eu vejo que eles têm aí, por exemplo, na TTA. Os carros que acho que eles têm quatro carros no grid, quatro ou seis, não sei, Agora mas vai ter seis TTA. não é verdade? Então é uma loucura que os carros andam de constância, né? Porque carro bom, eu também aprendi que tem que ser constante, né? E os carros são constantes.
Então, é a equipe que eu, fora minha, né? Eu admiro demais. Tem outras, mas é para ressaltar, eu queria ressaltar a Julieta. O Luizito Donato era o nome da Força Livre Dianteira? Cara, eu acho que humildade é tudo, né, Jackson? Tudo. Mas no momento que eu parei em 2015, os números falam por si, né? Era 8-1 era o recorde. Então, assim como hoje, vamos dizer, quem é o nome hoje? A gente sabe que é o como é que chama o nome dele, do argentino, esqueci. Fernando O Fernando. Galeci. Hoje é o número, tem que ser realista, certo? Sua maior qualidade numa prova de arrancada, qual era? Cara, eu sempre fui muito concentrado, muito, sabe? Quem me conhece sabe que da fila até o farol eu sou sozinho, eu e meu carro, sentado, trancado no carro, no máximo uma música, mas 100% concentração. Uma coisa que eu desenvolvi e aprendi é que nós temos que ter concentração, né, Jackson? Para que as coisas aconteçam de forma natural. Natural. Vai pro farol, carrega, larga, anda, pista, troca as marchas, paraquedas, natural. É isso. Qual era a sua maior dificuldade para você encerrar o bate-bola numa prova de arrancada? Cara, dificuldade. Eu não sei como te dizer uma dificuldade. Assim, tudo acontecia, como eu acabei de falar, de maneira muito natural, sabe? Mas uma dificuldade. Cara, era difícil quando o carro dava problema, né, Jackson? Porque eu vou de muito longe, né? E daí, quando dava algum problema inesperado, na verdade, eu ficava triste. É isso. Isso me entristecia. Luizito, nosso bate-papo aí passou quase uma horinha aí batendo um papo. Fora das pistas, agradece muito você. Desejo um sucesso sensacional na Força Livre traseira, que tu possa entrar dentro do cockpit, pôr o capacete e possa empurrar o pé, que eu possa narrar você nos lugares do Brasil, Veloparque mesmo. E eu gostaria de deixar esse momento agora, como a gente faz aqui no programa Fora das Pistas, para você agradecer. Como eu sempre falo, a câmera é sua. Ô, meu amigo Jackson, primeiramente eu quero agradecer, né, a Deus, né, por esse momento, né, de ter essa oportunidade, né, de estar aqui com saúde, de você estar com saúde nesse momento tão difícil que o nosso país está passando, né, Verdade. dessa pandemia aí que está assustando a todos nós. Tanto é que eu estou aqui, você aí, era para mim ter ido até aí, mas eu agradeço a Deus, né, agradeço, né, a minha família, né, que sempre esteve ao meu lado e agradeço a oportunidade, mais uma vez dizendo, de estar participando do teu programa, que é um programa que vai além do Brasil, né? Nós sabemos disso. Quantas e quantas vezes eu estou assistindo e tem pessoas de fora do Brasil que estão fazendo comentários. Então, para mim é uma honra, Jackson. Você é um cara que, desde a primeira vez que eu lhe conheci, eu tenho certeza que nós fizemos uma amizade. Eu tenho muita Sem admiração dúvida. por você, pelo seu programa, pela sua equipe, e o que me resta é agradecer. Obrigado, cara. Obrigado por tu abrir o um espacinho aí na tua casa e abrir teu coração. E pé no porão, meu amigo, porque agora vem traseira, hein? Agora o bicho pega. Vamos que vamos. Faca na caveira. Deus te abençoe. Um abraço. Amém, meu irmão. Fica com Deus. Valeu, tchau, tchau. E o programa não acabou, não. Ó, você precisa de pistão para o seu carro aí? Precisa de pistão, pistão de qualidade, pistão forjado, é a FP. A FP que está trabalhando normalmente. Entre em contato pelas mídias sociais da FP ou nas melhores lojas do Brasil. Até nós temos aqui, ó. Fora das pistas, recebeu aqui, abrindo a caixa em primeira mão para você que está vendo aí. Aí, ó. Os belíssimos pistões forjados da linha AFP. A FP, que é parceira nossa aqui, parceira também do Zé Louquinho. Fala em Zé Louquinho, mais de 20 mil acessos já deu nas duas partes do quadro Meu Dia do Zé Louquinho. Se você não assistiu, vá no YouTube do Fora das Pistas, se inscreva, acione o sininho e fica por dentro de tudo que acontece na arrancada brasileira no nosso YouTube. E não deixa de assistir o quadro Meu Dia com o Zé Louquinho. E falar em Zé Louquinho que é parceira desse nosso brother lá de São Paulo, Toretto Drag Race. Toda semana com super promoção aqui no Fórum das Pistas, a loja que não para de trabalhar, entrega em São Paulo para o Motoboy e ainda em 10 vezes sem juro. Fala para mim as promoções dessa semana, Toretto. Galera do Fora das Pistas, aqui é o Toretto da Toretto Drag Race, trazendo infinidade de produtos de vocês aí para a loja, certo? Você que está parado aí, aqui tem tudo.
pode ficar tranquilo, a pronta entrega aí, grande variedade de peças de performance, a pronta entrega, como eu já disse. Galera, a linha de turbinas, a gente tem a pronta entrega, alavancas, tanto com sensor ou sem sensor, para câmbio 260F, alavanca de freio, alavanca G, reforço de caixa de direção, eixo, coletor Lessan, linha de pneus e bancos aí, ó, a pronta entrega em alumínio, banco em alumínio da Toretto ou da Dominator. Temos também Race Keep homologado a 1290. É legal fazer um vídeo assim, né? Tampa de válvula de AP, essa daqui já é bem bacana, galera. Um preço super acessível com sensor, já o suporte do sensor de fase a R$380. Alavanca, bandeja para G5 aí, ó. A pronta entrega tubular, bastante biela. Isso aqui é um vídeo vendido até hoje na Toretto Drag Race. Linha de camiseta, reservatório de óleo da Expert. Dr. Bori Carlini para GM, 8 válvulas aí, ó. Raro de encontrar, Toretto tem a pronta entrega. Filtro de combustível MTR, filtro campeão aí, ó. Painel do ADG até 320 km/h. Painel de Opala, linha de prisioneiro, válvula, TBI paddock, campeão de venda na Toretto Drag Race também, alumínio billet já, com vedação por O-ring, disco de freio. Ah, galera, legal também, ó, essas linhas de polia da Expert aí, ó, que é a linha Street, vem pra cá mais, que é a linha Street aí, ó. Também tem Poli V. Isso aqui é o conjunto completo. Comando, bomba d'água, eixo louco, alternador. Tudo a pronta entrega, R$990. Isso aqui é campeão de venda aí, ó. Linha Expert. Volante, linha de coletores e volantes aí na Toretto Drag Race. Coletor de Opala Carlini também, 40mm deitado. Isso aqui é mosca branca de olho azul, todo mundo sabe. A gente tem a pronta entrega. Coletores pleno para Opala, todo poderoso 6ão, a pronta entrega, tanto Expert quanto Toretto Drag Race, ambos pleno. Linha de rodas, paraquedas. Paraquedas a gente tem, galera, ó, que legal. A gente tem Simpson e tem Sport Machine Nacional também, ó. Sport Machine a gente tem com a capa camuflada aí, ó. A pronta entrega na Toretto Drag Race também. Fechou? Preciso filmar ali, Maís, agora. Lady Bar, vai mais, vai cair aí. Lady Bar, embreagem RT, embreagem Ceramic Power, bandeja NVS. Resumindo, tem tudo, Marco. Então você que tá parado aí, ó, não fica parado não, faz igual a Toretto. Bora trabalhar, bora pra cima. O que precisarem aí, contate a gente envia pro Sedex. Transportadora, está funcionando normal. Tem um atraso no Sedex aí até 3 dias, vão podendo ter que retirar na agência, depende da localidade de onde você mora. Motoboy inclusive não para. O que precisar, contate a gente aí pelo 11-2621-6676 ou pelo WhatsApp da loja aí, fechou? Galera, fiquem com Deus aí, o que precisar, chama a gente aí. Valeu! Obrigado, Toretão, aí. Obrigado, Marcelo Toretto, pelas promoções semanais. Aí, fica acompanhando no Fórum das Pistas, que você vai ver aí as promoções do Toretto durante a semana. E falar em Toretto, tem a Engie Pro. A Engie Pro que está atendendo normalmente pelo WhatsApp, que está na tela, que é 45 998 34 0022, com a sua equipe de venda para todo o Brasil, despachando normalmente. Entre em contato com a Engie Pro pelo telefone na tela. Quero falar com você aí que está fazendo algum projeto novo de carro de lista ou carro para arrancada. Entre em contato com o Fórum das Pistas, tanto pelo Facebook nosso, pela nossa página do Fórum das Pistas, ou pelo Instagram do Fórum das Pistas. E você deve ter notado que no nosso Instagram nós estamos postando alguns vídeos do começo da arrancada no Brasil, dos anos 90, dos anos 80, dos anos 2000. Então se você tiver alguma lembrança, alguma foto, algum vídeo, entre em contato, nos envie, que a gente vai estar publicando aqui também. Não deixa de acompanhar nós e nos seguir ali no Instagram, @FóraDasPistas, que todos os dias tem os stories diferentes e umas matérias diferentes para você seguir. E também siga o Jackson, né? @JacksonLocutor, meu Instagram. Semana que vem, o Fórum das Pistas vai entrevistar Ayrton Carraro,
que tem uma história gigantesca na arrancada brasileira. Então, semana que vem eu espero você aqui. Enquanto isso, a gente fica só pela rede social. Grande abraço a todos. Tchau, tchau.